Olá, aqui é Darley Souza, corretor de imóveis rurais. Hoje eu estou em Parobé, em Santa Cristina do Pinhal, para mostrar uma chácara com 15 mil metros quadrados, com uma grande casa, com fibra ótica, passa-vanha escolar na frente, coleta de lixo, caminhão no gás, muita coisa legal. Vem comigo! Ó, aqui a entradinha bem feitinha, a entradinha do portão ali. Esse terreno cercado, aqui é o lado sul. Lá naquela taquareira é a divisa. Aquela taquareira lá é a divisa leste. Ali um monte de goiabeira e frutíferas. Olha o boizinho que bonitinho. Agora, você vai ver que baita casa que tem aqui. Eu vou te mostrar agora também o lado oeste. Vai até aquela cerca ali. Lá naquela cerca também passa. Aqui uma linda árvore aqui. E olha essa casa. Essa casa tem 260 metros quadrados e dois pisos. Olha tudo o pátio dela, tudo com laje, bacana demais. Que lindo, olha que bem cuidado, caprichado, flores. Não cortei ainda, né? Ah, linda a grama, não tem problema. Aqui na varanda flores, muitas flores. Olha só. Caramba, que lindo. Suculentas. Depois eu vou mostrar a parte de dentro da casa, agora é só por fora. Aqui é a churrasqueira. Muitos temperos, alecrim, chazinhos, mamão, banana tem de montão, é ali ó. Quintal, pessoal, tem pé de limão, olha as bananas. Bananeira. É, muito bacana. Ó, laranja do céu, tá caindo. Olha só, o chão tá cheio de caindo. Bom, aqui o quintal, atrás, no lado oeste da casa, tá a casa bem grandona que eu falei. As galinhas estão no puleiro? Estão, tá. Ah, olha o galpão de pedra, bacana. Gostei. Isso aí eu comecei. Gente, é o galpão de pedra, olha, bacana, que top. Chão de terra, tá? Aqui é a borda ração. Um monte de coisa de galpão aqui. Olha aqui, mais coisa de galpão, é assim mesmo. Aqui é a oficina, ó, galpão, galpão. Ah, a cocheirinha da vaca, que é esse terco aqui, ó. Tem uma vaca ali. Legal. Tá, o galpão, pra vocês. Patinhos, ó, os patinhos. Ah, tem um que já tá lá dentro, tem seis patinhos. Que lindinho. Espera entrar pro curral, ó. Aqui é fruta. Bergamota, olha quanta fruta, laranja. Laranja de umbigo. Laranja de umbigo, bergamota, caqui, bela... Ó, tem um monte, né? É. Bastante, bacana. Isso aqui é um antigo engenho de fazer caldo de cana, de guarapa, olha aí, ó. É. Olha, gente, aqui, ó. Olha a jabuticaba. É. E agora tem fruta ou não tem? Não, agora não é. Ah, a do meu irmão tem agora, depende da qualidade. Jabuticaba, gente, ó. Mais laranja. E ali o açude, olha o açudezinho. Olha que cena, ó. O açude e os patinhos. Legal demais. Aqui é a divisa, então, o leste. Aham, aqui é o galinheiro. Ah, tá, aqui é o galinheiro das galinhas. Oi, dona galinha. Oi, galinhas. Posso atrapalhar um pouquinho o seu sono aí? Estão dormindo cedo, hein? Vamos ficar todo mundo com saúde. É. O que faz parte? Tudo que faz parte, ó. São 15 mil metros quadrados. Tá. A divisa aqui, ó. Ela vem por esse caminho. Ela vem por aqui. Desce aqui. E vai lá naquele matinho. Pega pra esquerda e vai embora. São 15 mil metros. Tem muita. Sim. Por lá. Aqui tem um campinho gramado, né? Com um pouquinho de carqueiro, que saça, né? E a divisa vai até naquela cerca elétrica. E daí, ai, caramba, cadê? Nada, velho. No mato. Até no posto de luz, ali tem uma carreira. Tá, é lá no posto de luz, enfim. Depois ali aqui atrás, aqui pra cá, o senhor vê, tem um... Tá. Gente, aqui nessa aqui, tem um poço artesiano. Tem um poço que nem usou, é novo, me deu água boa. E outro lá na casa. Pátio todinho. Fechado de tela, as galinhas ficam tudo soltas aqui nesse pátio enorme. Olha que beleza. Tinho. Olha a lenha aqui no galpão, quanta lenha. É, tem uma lenha boa nisso aí. Ó, gente, aqui tá o poço da casa. É, aqui? Daí tem uma caixa de 500 litros ali e tem outra de 1000 aqui. Aham. E daí aqui, olha aí. Então, um poço bom também, dá pra todo mundo. E ao lado. É norte da casa, precisa dar uma pintura, uma reparinha no reboco ali. Gente, estou aqui na varanda então. E aqui é a churrasqueira.
escurecendo. Vindo aqui da varanda da rua, da churrasqueira, já entra direto pela cozinha. Olha aí, olha essa cozinha. Fogão campeiro, um forno, balcão, madeira. Aqui um passa-prato para a sala, ou sala de jantar. Gosto de panela de ferro, hein? Olha isso aqui, que lindo. Mais os armários da cozinha, muito bonito, por sinal. Aqui a mesa com as cadeiras. A sala de jantar. Aqui a sala. Jogo de cadeira, mesa. Geladeira linda. Micro-ondas. Freezer. Tudo chapa. A casa de chapa. Não é forro. Olha aí, ó. A casa grande. Muito espaço para fazer o que quiser. Agora é a sala. Os sofás. E o painel e a TV. Indo agora a escada. Subi aqui a escada e olha o que eu encontrei. Outra sala. Tudo isso, sala. Teto sempre de chapa de concreto. Olha essa lareira. Imagina você aqui no inverno, curtindo o friozinho, com a família, vendo seu belo filme, comendo aquela pipoca deliciosa nessa sala, aqui no segundo piso. Aqui tem uma porta larga, enorme, deve ser uma sacada. Vou tentar descobrir aqui. Tamanho enxerido. Uau! Bom, gente, pena que escureceu, né? Mas olha aqui, ó. Mesmo assim, escureceu. Toda essa vista aqui, ó. Você vai ter aqui, e claro, de dia, né? Essa enorme sacada. O tamanho dessa sacada aqui. Liguei a luz aqui, ó. O tamanho dessa sacada agora. Tá vendo? Tudo isso com toda essa vista. Que agora não dá pra enxergar nada, né? Mas você vê mais cedo. O que que tem ali atrás? Ó, ar-condicionado. Fica também. O que que tem aqui? Ah, área de serviço. Muito bom. Aqui da sala, vim para esse quarto. Quarto de casal, janelões enormes. O tamanho das janelas para o norte e para o oeste. Para curtir bem a vista do lugar, que é uma vista muito bonita. Aqui uma salinha que dá acesso para a parte de cima do terreno. O terreno é caído, então o segundo piso sai para o terreno que é mais alto. Pronto. No nível da rua. Aqui outro quarto de casal, bem top. Outro janelão para o norte, roupeiro, corredor, vira à minha direita. E um belo quarto de casal também. São quatro quartos, gente. Quatro quartos, olha aí. Bela cama de casal, teto de concreto também, de chapa, e ar-condicionado split. Lá e mais outro quarto de casal. Que legal! Cortinas também com ar-condicionado. E banheiro social, um vaso com descarga acoplada, um lugar do box, não tem divisória. E aqui a pia e o armarinho. A gente não mostrei a garagem. Vai ter uma garagem aqui, ó. Se você gostou dessa casa, dessa chácara, com esse casarão, galpão e tudo que tem aqui, me liga 519-94-281987. Meu site é darleycorretor.com.br. E não esqueça, se você quer receber lançamento de chácaras no seu telefone, me manda mensagem, que eu te coloco no meu grupo do WhatsApp ou clica no link na descrição. Um abraço e nos vemos no próximo vídeo. Preço vai estar tudo na descrição, ok?